balança tá carregada. Agora é só a gente ir lá e descarregar. Chegou, hein? De caipira, também que tem a galera que vai lá pro fundão do Mato Grosso, Rondônia, aí pega aí 200 km de terra, hein? Um pouquinho escuro, hein? A mão do outro, eu entro em pânico aqui só de ver essa, só de pensar em estar nessa estradinha aqui que dá 7 km da minha cidade, hein? Eu sei que é boa. Já fico morrendo de dó do caminhão. Thank you.
Mozana, qual que é Silvio Moacir Regala? Silvio Moacir Regala, qual que é? Lá no final, né? Márcio, onde que é a Silvio Moacir Regala? Depois daquele... Depois da esquina do... Da tabacaria ali. Beleza, obrigado. Você não tem mapa? Hã? Não tem mapa? Tem nada. Dá um lá. Aí galera, ganhei o mapa da minha cidade. Deus abençoe. Aí, agora não me perco mais chavante, só. Chegamos.
É, pessoal, isso aí, clica no joinha. A gente deu uma voltinha no tapete caipira aí. Um pouquinho de chão pra nós aí. Abração, fiquem com Deus aí. E ó, deixa o seu like aí, ó.